Bom dia, galera. Beleza? Um abraço para todos inscritos aí. E para quem não é inscrito aí, que tá se inscrevendo agora, já deixa seu like, galera. E fortalece o canal aí, ajudando aí. Então, hoje já vai estar falando aí sobre o agrupamento aí nosso aí. Meu do Selinho aí, de Pompeia. Se Deus quiser, vai ficar grande esse agrupamento aí. É uma família, né? Não é nem só um grupo, né? E tô passando, hein, galera, pra falar aí. Quem quiser entrar aí, vou deixar meu número aí no link aí abaixo aí. Entra em contato comigo. Só que tem que ser ponta firme mesmo, galera. Quem quiser entrar aí a gente vai estar passando lá, ó, as instruções que é necessário lá, precisa. E é isso aí, eu vou estar passando aí, beleza? Agrupamento GGA, galera. Aí eu vou estar explicando certinho lá. Aí vocês entram em contato lá comigo lá. Positiva? E, galera, às vezes quando eu termino o vídeo aí no final aí, não converso muito porque foi muita correria. Entendeu? Mas se Deus quiser, a gente vai estar ajeitando isso aí a pouco. Aí a gente vai estar organizando aí, mas fica melhor aí, né? Tamo aí hoje aí, ó. Se eu for filmar aqui pra vocês aqui o que eu tô aprontando aqui hoje aqui. Calma aí. Vou virar a câmera. Lástima. Pera aí, galera. Eita, tirei foto, mano. Aí, galera, ó. Fazendo as cantoneiras aí, ó. Colocando tecido nelas aí. Ainda tem mais ainda ali pra colocar tecido. Tá vendo aí? Positiva, galera. Aí quando começar a terminar aí, daí eu vou mostrar pra vocês aí, pra finalizar. E o Bruto tá ali, ó. Brutão tá ali. E, galera, então, sobre os comentários lá, às vezes quando eu não consigo ver, mas sabe o que eu vou fazer? Só bom pra recordar tanto assim os nomes e tudo. Vou pegar os nomes de todos ali e vou dar um salve em todos. Positivo, não esqueci de nenhum aí não. Tamo junto aí. O Sheik aí tá junto com nós aí também agora. Dá um abraço pra ele aí, parceirão aí. Tá no YouTube, vai lá, galera, segue ele lá também. E tamo firme e forte aí, galera. Se Deus quiser aí, vambora, né? Vamos que vamos. E não esqueça, galera, de deixar seu like e compartilhar, hein? Deixe seu like aí, se inscreva no canal e compartilhe. E Deus abençoe a todos aí, galera. Um abraço aí, bom final de semana pra todos, hein? É nóis, falou, galera.